Essa pilha tá funcionando? Tá. Acho que tá, né? Chovendo em mim. As minhas já estão entrando na mesa agora, tá? Tá chovendo pra cá. Ó, por que não tá ligando? Deve estar sem pilha, então. Deve estar sem carga. Não, tá piscando, mas não tá ligando. Mas nem é usando bateria fraca.